galerinha, aqui é o Ian do canal Geek Zero e sejam bem-vindos ao primeiro vídeo de Frigging. É isso mesmo, gente, chegou o momento, demorei, mas começamos. Vamos lá assistir o primeiro episódio desta obra de arte. Todo mundo falando super bem, então vamos fazer aquela maratoninha pra chegar nos semanais. Então pra gente começar, não esquece de deixar o like aí pra dar aquela força que me ajuda demais mesmo. E também considere virar um membro do canal, porque os membros já vão ter acesso antecipado a todos os episódios de Frigging. É só clicar no botão seja membro ou ir no primeiro link da descrição, confere tudo aí e agora bora pro react. Tá. Musiquinha já tá da hora. Tô empolgado, mano. Olha esse maluquinho da barba, velho. Ixi. Ah, ela vive mais tempo? É uma elfa? Será que é por conta disso? Pegue um logo? Frigging! Aí, fi. Nossa, o traço, eu já tô vendo que tá lindo. Tá impecável o bagulho. Nossa, tomei um susto, tá? Capítulo 6 da batalha final, mano? Já estamos no capítulo 6? Parece ser bem good vibes, mano. Meu Deus! Que isso? O padrinho enche a cara, mano? Pô, esse anão é o mais foda que tem, mano. Olha! Eu já vi um baú assim em algum canto, mano. おっさんになってしまったぞ。失礼ですよ。元からでしょ。
礼ですよ。そろそろか。エーラ流星でしたっけ。50年に一度の流星群。平和な時代の幕開けにはちょうどいいな。綺麗だな。街中だと。É bem bonito mesmo, mano. 人が感動しているんだ。空気を読みたまえ。じゃあ次。50年後、もっと綺麗に見える場所知ってるから案内するよ。いや、なんでもない。そうだな。みんなで見よう。Nossa, velho, o cenário é muito bonito. O cenário parece tipo uma pintura, sabe? Olha isso.些細なものなのかもしれませんね。Pior que eu tô sentindo vibe de obra muito foda, mano. Só de ver assim, ó. Só existe. Parece que já é muito bom.Olha, ela flutua?O jogo começou frio, mãe.暗黒竜の角、うちでは取り扱ってない。暗黒竜自体、2、30年は見てないね。召喚に使うのに。そういえば魔王城で拾ったやつ、ヒンメルに預けたままだっけ。なんか邪悪なオーラみたいなの出てるけど、人体に害はないよね。わかんない。わかんないか。もうすぐエラ流星の時期だし、ついでに取りに行くか。Parece que eles são tipo um squad, né? Ela é a maga, aí tem um maluco ali que é tipo o cavaleiro. Acho que ela não conhece não, né? Oxi, conhece sim. Está acabado, caraca.Oxi! Já passou 50 anos? Ô louco, mano. Eu pisquei e passou 50 anos.Nossa, ficava vazando esse bagulho do guarda-roupa, eu teria jogado fora, mano. E aí, Cris, firmeza, mano? Já bem-vindo aí.
Olha a estátua. Da hora. Coitado, mano. É, pô, tem que se cuidar. Ô José, tinha chegado uma notificação aqui, eu acho que chegou sim, velho. Só não reparei. Deixa eu ver aqui na. Ó, chegou! Aí sim, mano, brigadão. Tem mais um garantido aí. Legal. Mó doido que, tipo, passou rapidinho, mas eu já sinto que, tipo, eles são mó amigos mesmo. E aí passou mó tempo, assim, sem se ver, eles fazendo aquilo de novo. Nossa Senhora. Ficando triste aqui, mano. Que isso? Caraca, mano, muito bonito, velho. Que isso? Ai, ai. Ninjas cortadores de cebola. Ah, não, ele morreu, velho. Ô louco, Frieren, não, né? Não vai dar pra entender. Oxi, o pessoal tá trolando, hein? なかったんだろう。
ねんだよ。では私も生徒に戻るとしましょう。二人とも顔をよく見せて。これで最後になるでしょうからね。あんたのプレッシャーに見直め。長年の酒が冷めましてね。天罰だ。生徒によることがあったら、私の墓に酒でも備えてください。ハイターは死ぬのが怖くないの？私たちは世界を救った勇者パーティーですよ。死後は天国で贅沢三昧に決まっています。そのために私はあなた方と共に戦ったのです。生臭坊主。それではお先。Esse não tem uma barba retinha, mano. Sabe, 私もそろそろ行くよ。魔法収集の旅か。うん、それもあるけど、私はもっと人間を知ろうと思う。É, então, tipo, ele vai ser uma motivação pra ela. そう。それで一つ相談なんだけど、私魔法職だからさ、強力な前衛がいると助かるんだよね。勘弁してくれ。もう物を触れるような年じゃないんだ。そんな顔するな、ビリエ。人生ってのは衰えてからの方が案外長いもんさ。そっか。じゃあまたね、アイゼン。あ、また。Acabou já? Deu de um? Não, né? Nossa, achei que tinha acabado. Caramba, mano, eu tô ficando emocionado só com a trilha sonora. Eu tava andando. Tá, 20 anos. Olha, passou mó tempo. Cadê o padre? Ah, já tá velhinho. Parou de beber. Ela é mó bonitinha mesmo. O anime vai pro canal quando? É... Quanto antes? Quanto antes? Eu não sei se eu vou esperar acabar o Slime e o Haikyuu, ou se eu vou postar antes. その頼みを。
賢者エービヒの墓所から出土したものです。この魔導書には今は失われた死者の蘇生や不死の魔法が記されているとされています。魔法が実在するとは思えないけど、それも含めて解読をお願いしたいんです。できますか？絵を使った暗号でしょ。この時代の人はこういうのが好きだね。まあ5、6年もあれば。そうです。5、6 anos。でもこんなの解読してどうすんの？ああ、deve levar uns 5, 6 anos。私は僧侶なので、どうも勝手がわからないのです。まあ、そのくらいなら。Eu tô gostando muito da história. De tudo, mano. Tá realmente o que o pessoal tava falando, tá ligado?Nomes, virou sub. Obrigado, Nomes. Eita, pregas. Não chega.Ah, acabou já. Caramba, nossa senhora. Que episódio bom, mano. Que primeiro episódio da hora. Foi emocionante. Direção impecável. A fotografia muito bonita. Animação, mano. Trilha sonora. Tudo 10/10. Curti muito.